Fala, gente, estamos a 2 quadras do mar hoje. Vamos conhecer um lindo apartamento de 3 dormitórios, mobiliado, decorado, com uma linda vista para o mar. Vamos conhecer esse belo apartamento. Olha aqui o hall de entrada, olha que top aqui. Olha os detalhes. Temos 2 elevadores, água quente, gás central, o prédio é novo. O apartamento tem uma bela vista. Gostou do começo? Fica comigo aí e vamos lá ver esse belo imóvel. Voltando então, gente, estamos aqui no 9º andar, apartamento de 3 dormitórios, mobiliado, decorado. A gente entrando aqui, a gente já dá acesso à sala de jantar. Deixa eu mostrar para vocês aqui mais de longe. Uma mesa de 6 lugares com belo de um lustre, né? A gente vindo mais para frente, a gente tem mais um balcãozinho americano aqui com uma mesinha para o café, espaço para geladeira, que dá acesso aqui a essa bela cozinha prontinha já com granito, São Gabriel preto, fogãozinho cooktop, os armários de cozinha são bem bons, são bem grandes, ó, bastante espaço aqui para guardar coisa. Dá uma olhada aí. Aqui para ir um espaço para o micro, já com a tomada ali prontinha, e aqui o espaço para geladeira também. E em cima também tem mais um detalhe para guardar, né, objetos ali. Aqui à nossa direita, a gente tem a nossa sala de estar com essa bela vista para o mar. Nós estamos na divisa com Capão e Atlântida. Capão e Xangri-Lá, Atlântida é um bairro, né? E eu quero te mostrar a vista que a gente tem aqui para essa cidade de Atlântida, né? Cidade de Xangri-Lá, esse bairro Atlântida. Aqui nós temos uma sacada com churrasqueira. Todo o apartamento é rebaixado em gesso. Aqui a proprietária colocou esse papel de parede, muito bacana, muito legal, né? Aqui a gente tem uma panorâmica aqui da sala de jantar e estar, né? E deixa eu te mostrar agora aqui, deixa eu explicar por que que esse imóvel é diferenciado. Esse aqui é o bairro de Atlântida. Abri aqui a janela. Esse bairro não se constrói pavimentos superiores a 7 metros de altura, somente 2 andares. Então a gente tem essa bela vista aí, né, para o mar. Temos essa bela vista para a cidade. Pegamos uma bela vista também para o parque eólico, a serra, a montanha, e conseguimos enxergar um pouco a lagoa. Esse apartamento ele está no 9º andar, né? Então a gente consegue ter uma vista bem boa, bem bacana. Ele está à venda, esse imóvel, tá? Vai ser entregue todo mobiliado, todo decorado. Aqui nós temos 2 poltronas aqui para contemplação do mar. Eu até, sugestão, né, depois eu vou dizer, até viraria essas poltronas para o mar. Além disso, nós temos aqui as venezianas, né, blackout, que eu acabei baixando aqui. Deixei a fechada do quarto para vocês verem que isola bem a luminosidade. Aqui é a churrasqueira com mais uma bancada, e aqui atrás essa parede aqui da sala, a nossa área de serviço, né? Prontinha também, falta só a máquina de lavar, mas o junker já está pronto, os armários, as cubas, torneiras, né? E aqui é a nossa cozinha mais de perto, né? Dá uma olhada aí, fogãozinho top. Vamos ver o tamanho desses armários, ó. Bem grande também. Agora vamos conhecer a parte dos dormitórios. Vamos lá, vem comigo. Acessando aqui então, gente, à direita, nós temos o primeiro dormitório. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui são 2 camas de solteiro, prontinha já, até com os forros de cama ficam, né? Já com papel de parede diferenciado, que combina um pouco o contraste desse guarda-roupa que nós temos aqui. Olha, guarda-roupa bem grande, bem fundo. Vamos dar uma olhada no tamanho dele. Tamanho grande pra caramba, bem fundo mesmo. Gente, o detalhe desse apartamento é que todos os dormitórios têm vista para o mar. Olha a vista aqui. Olha que bela vista. Aqui, ó, se acordou. Vamos ver como é que tá o mar. Só olhar pra direita. Ele tem também já um móvel aqui pra botar os troféus de futebol. Ali espera para split, ó. Tá tapadinha, coloca o split ali. Esse é o primeiro dormitório, que tem um tamanho bem bom. Acessando aqui, a nossa direita, saindo aqui,
Nós temos acesso ao segundo dormitório. Já é uma cama de casal, com espera aqui para a TV, aqui no painel. Também com uma bela vista para o mar. Dá uma olhada aí. Aqui do apartamento. Aqui do quarto. Ele é todo espelhado, gente. Olha só que legal. Todo ele espelhado aqui em cima da cama, né? Tem um detalhe lá em cima também, bem bacana. E ele tem um guarda-roupa também espelhado, né? Hoje é moda, né? Já botou a roupa e já olha como é que fica. Aqui tem umas decoraçãozinha diferenciada. Um quarto assim pra... É mais um pouco feminino, assim, vamos dizer, né? E saindo aqui desse quarto, nós damos acesso diretamente ao banheiro social que serviria para esses dois dormitórios. Dá uma olhada aí, prontinho, já com box. Chuveiro é de Junker. O apartamento tem água quente, gás central, hidrômetro individual de água. Vamos entrar agora na nossa suíte. Aqui então é a suíte. Dá uma olhada aí. Olha o tamanho desse quarto. Temos um imenso guarda-roupa. E essa é a cortina blackout que eu falei para vocês. Eu vou abrir ela depois para vocês verem, né? Agora não tem nenhuma luminosidade entrando. Dá para ver claramente os LEDs ali atrás da cama. E olha o tamanho do guarda-roupa. Olha só. Abri uma porta aqui. Vou abrir essa segunda aqui, vamos ver. Grande pra caramba. Além disso, tem mais um detalhe aqui que pode ser guardado também, ó. Muito bacana essa suíte. Vamos conhecer aqui então o banheiro da suíte. Um banheiro que já está pronto também. Fechando aí. Nosso guarda-roupa. Então aqui a gente tem já uma cuba prontinha já, né? Com acho que esse aqui é o Celestone marrom. Uma torneira no comando. Já com box. Já também com chuveiro, né? De gás. Olha que bacana essa torneira, gente. Olha que diferenciada. Bem, eu sei que, ó. Quente e fria. Prontinha para usar. Gente, tô filmando esse imóvel de 140 metros quadrados, área total, 120 privativo com box, porque está com preço muito bom para venda. Eu vou deixar detalhes aqui embaixo. Agora eu vou te mostrar a vista que nós temos aqui da suíte. Só um pouquinho. Então, gente, abrimos agora a cortina. Você pode sonhar aqui acordando de manhã, olhando para sua esquerda e contemplando essa bela vista para o mar. Dá uma olhada aí. A suíte do seu quarto, essa bela vista para a orla aqui de Shangri-La e Capão da Canoa, vista para a plataforma, quem gosta de pescar, se associe. E vista para o nosso parque eólico, para a serra, para as montanhas e para a lagoa. Gente, peço que se inscreva no canal, ative as notificações e até o próximo vídeo. Muito obrigado a todos por assistir até aqui. Um abraço, até mais.